Mas é bom. Entrou aqui! Olha, maré, galera. Está filmando. Jacundá, galera. Olha, deu briga boa. Aí, galera. Jacundazinho. Aí, galera, já com o dazinho que entrou aí, ó. Pensei que era o tucunaré, deu uma briga bonita. Lindo. Bora, garoto. Uou. Foi embora. Pega mais, tá tendo ação. Quer ir pra mais? Bora. Olha, gato. Olha o tucunarézinho. Olha o outro. Olha, galera, o tucunarézinho. Primeiro do dia. Chaveirinho. Que tucunaré lindo, olha. Olha aí, galera. Primeiro do dia. Vem cá, garoto. Oi. Ah. Aí, galera. Tô com narizinho, chaveirinho. Pra vida, garoto. Show. Oh. Esse é grande. Ai. Peguei um grande aqui, ó. Jumento. Ó. Ó. Torou. Soltou. Escapuliu. Piranha. Piranhazinha aí. De fora. Olha aí, galera, tô com o narizinho que o parceiro pegou aí, ó. Escapulindo. Não, escapa não. Aí, tô com o naré. Segura o almoço. Não faz uma medida não, mas dá o almoço. Isso aí tá muito bom. Ah não, me desesperou. E eu lenha no chão.
Aí galera, o parceirão pegou arona aí, mostra aí, Kaique. Tara gigante, ó. Aí galera, o tamanho da arona aí que o parceiro pegou. Show! Primeira, foi do quê? É grande ela, ó. Agora foi embora. Agora foi embora bonito. Tá desgraçado. Filmou, ó. Filmou. Só pegar lá infeliz. Tá, a vara mexeu aqui envergada. Ó, matou. Olha ela aí, ó. Pegou. Opa. Agora essa é a minha. É a menor. Tem outra que tá. Pegou. Aí galera, o parceiro pegou tua arona aí, ó. Opa, que negócio tá bom. É do mesmo tamanho, velho. Acho que é a mesma. Eu acho que é a mesma, não é não. Porra.